O julgamento ocorreu em um ambiente de intensa pressão e coação. Joana foi interrogada sobre uma variedade de tópicos, desde seu uso de roupas masculinas até suas afirmações de receber visões divinas e mensagens de santos. Apesar de estar sozinha, sem conselho legal e enfrentando um tribunal hostil, Joana manteve-se firme em suas respostas. Mostrou uma sagacidade e acuidade que surpreenderam seus acusadores e aqueles que presenciaram o julgamento. Como apontou o cronista contemporâneo Jean Chartier, seu engenho era tal que frequentemente deixava seus juízes perplexos e envergonhados.